Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento. Produtos Isis. Gostoso como viver bem. O Baleiro. Tudo para a sua festa. Rua Doutor Antônio de Sá. Feira Central. Campina Grande. E Gilberto Bicicletas, que promove bicicletas aro 29 em alumínio GTI com freio a disco, 21 velocidades e suspensão dianteira por apenas R$ 998,00, em 10 vezes de R$ 99,80 nos cartões. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Quem é amigo da criançada é alegria. É alegria. Quem é que brinca com a garotada? É alegria, palhaço alegria. Alô, criançada do meu Brasil, com vocês. Palhaço alegria. Eita, que legal, que domingo bonito. Quem é amigo da criançada? É alegria, é alegria. Quem é que brinca com a garotada? É alegria, palhaço, alegria. Alegria é alto astral. Alegria é legal. Quem é? Quem é amigo da criançada? É alegria, palhaço, alegria. Quem é amigo da criançada? É alegria, é alegria. Quem é que brinca com a garotada? É alegria, palhaço, alegria. Que legal! Bom dia, bom dia, bom dia! Que bênção, que legal, que maravilha! Sejam todos bem-vindos à TV Nordestina, canal 179, a TV que é um sucesso, menino, sensacional, aqui pelo YouTube oficial da TV Nordestina, pelo Facebook barra oficial do Palhaço Alegria. Que legal, que maravilha. Deus abençoe a todos que estão aí do outro lado da telinha, meus telespectadores, principalmente as crianças, né? Os papais, as mamães, as vovós, as titias, enfim, a todas as famílias, brilhante. Um abraço a toda a galera de São Sebastião de Cacimba, né? Essa cidade maravilhosa que hoje vai receber dois grandes ídolos aqui, dois grandes artistas hoje pela primeira vez no Clube do Palhaço Alegria, dois grandes talentos que vão estar aqui no nosso programa se apresentando, abrilhantando e mostrando o seu trabalho pela primeira vez na TV, para essa cidade maravilhosa que é São Sebastião de Cacimbas aí no sertão. Eu vou conversar com eles e eles vão passar toda a história da cidade, beleza? Então, agradecer desde já em nome de O Baleiro. Eita, que O Baleiro é um sucesso, hein? É um sucesso. Está se aproximando o mês da criança. E O Baleiro é o maior sucesso em balas, bombons, pipocas, pirulitos, salgadinhos, chocolates. É uma infinidade de produtos para você aí, criançada. Vocês aí de prefeituras, você que vai fazer a festa da criançada, você que vai fazer a festa aí nos bairros de Campina. Deu uma passadinha no Baleiro, lá tem tudo que toda criançada gosta. É no Baleiro. Onde é que fica o Baleiro? Onde é que fica? Ali na Feira Central, na Rua Doutor Antônio de Sá, número 66, Feira Central, Campina Grande. Olha, em nome também da Isis. A Isis é um sucesso. São 29 anos no mercado, levando saúde até aí a sua mesa das famílias, da dona de casa. Isis é um produto delicioso. São os produtos deliciosos, né? Tem iogurte, tem também bebidas lácteas, tem doces, tem queijo, tem sucos. Ah, é uma infinidade de manteigas, é uma infinidade de produtos que, se eu falar aqui, eu passo o tempo todinho. É um sucesso os produtos da Isis. Isis, gostoso como viver bem. Daqui a pouco eu vou falar de Gilberto Bicicletas, que tá com uma promoção espetacular, uma bicicleta linda. Daqui a pouquinho eu vou falar de Gilberto Bicicletas, o nosso colaborador agora entrando com apoio no Clube do Palhaço Alegria aqui na TV Nordestina. Mas agora eu vou trazer a primeira atração sensação. Eu vou trazer aqui esses... são dois grandes artistas, duas grandes figuras extraordinárias, dois
dois grandes talentos que vieram lá da cidade de São Sebastião de Cacimbas, lá no sertão. Então eu vou trazer ele aqui, essa figura extraordinária, né? Esse artista, ele é uma sensação, né? Eu quero ver se ele é sensação ou é só conversação, mas ele deve ser uma sensação mesmo. Eu vou trazer pela primeira vez, vem pra cá, Neguinho Sensação. Corre, menino, corre. O menino tem a cara de jogador, tem mais cara de jogador do que de cantor. Fica aqui, Neguinho Sensação. Olha, canta pra gente e daqui a pouco a gente conversa. Vamos lá, Neguinho Sensação, no Clube do Palhaço Alegria. Vai, Sensação! Diretamente de Cacimbas, Paraíba. Chama! E 5 da manhã, o dia amanhecendo, na pista ainda tem cavalo correndo. E o litro de ideia já foi o terceiro, já tá tudo rodando, tô pra lá de ver. Procurando uma área pra ligar pra ela, mesmo sabendo que ela não vai atender. Eu tô na vaquejada, mas com a mente nela, neguinho pra sofrer. Vá! Chorei, e na vaquejada eu chorei. Quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. Saudade da minha morena, chorei. E na vaquejada eu chorei. Quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. Saudade da minha morena, chorei. Sucesso, Sensação. E 5 da manhã, o dia amanhecendo, na pista ainda tem cavalo correndo. O litro de ideia já foi o terceiro, já tá tudo rodando, tô pra lá de ver. Procurando área pra ligar pra ela, mesmo sabendo que ela não vai atender. Tô na vaquejada, mas com a mente nela, ô neguinho pra sofrer. Chorei, e na vaquejada eu chorei. Quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. Saudade da minha morena, chorei. E na vaquejada eu chorei. Quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei, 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 chorei. Saudade da minha morena, chorei. Direto de Cacimbas, Paraíba, pra todo o Brasil. Neguinho Sensação ao vivo. O parceiro Ivanildo Alves. Bora, moral. É show, papai. Eita, isso aí é uma sensação. É o Neguinho Sensação, lá da cidade, da bela cidade. Lá de Cacimba. Fica aqui, moreninho, que daqui a pouco a gente conversa. Beleza, garoto? Iogurtes, queijos, requeijão, doce de leite, sucos. O que torna o seu café da manhã mais gostoso? O que torna o seu dia mais gostoso? A Isis está completando 25 anos. São 25 anos trabalhando com toda a tecnologia, qualidade, segurança e respeito para trazer os melhores produtos à sua mesa e fazer a sua família mais saudável e feliz. Isis, gostoso como viver bem. O Baleiro, a loja mais completa da cidade. Tudo para a sua festa. Além de uma linha completa para bomboniere, açaiteria, sorveteria ou lanchonete. Eleita pela segunda vez consecutiva na opinião pública a melhor bomboniere de Campina Grande. Vem para o Baleiro, tem promoção o ano inteiro. Rua Doutor Antônio de Sá, 66, Feira Central de Campina Grande. É o Clube do Palhaço Alegria aqui, depois desse recado maravilhoso. Bom dia, rapaz. Tudo bem com você? Bom dia, bom dia. Tá nervoso, rapaz? Você parece que tá tremendo. Calma, mas, rapaz. Isso é fica alegria. À vontade, rapaz. Se solte. Isso é alegria. Mas, que legal. É um prazer recebê-lo aqui, neguinho. Que prazer. Há quanto tempo você tá na música aí, meu garoto? A minha trajetória foi meio difícil.
Eu tive uma infância muito complicada. Sei, sei. Mas... vamos falar de alegria. Você 10 anos de carreira. Você está no 10 anos de quê? 10 anos. Mas o bicho corre. 10 anos correndo de carreira, tudo bem. Mas, ô Neguinho, me diz uma coisa. Quem está nos vendo agora, nesse momento agora? É porque, para alavancar, para alavancar... a sim, gente... você, quem está nos vendo agora, nesse momento aqui, lá na sua cidade? Acredito que... muita gente, né? Só minha família tem mais de 500 pessoas. Eita, menino, mas como você falou agora há pouco, como foi alavancada a partida da história da vida na música? Como foi? Você com 10 anos, aí você começou a batalha, entrou no mundo musical e graças a Deus tá expandindo, não é isso? É, com 12 anos de idade, a Prefeitura Municipal de Cacimbas promoveu cursos, né? Sei, curso. Curso de teclado. Aí eu já gostava de cantar, já arranhava. Certo, aí certo. Fiz 2 anos de curso. Meu professor Alex, queria mandar um abraço pra ele ali na cidade de Cacimbas, tem um pois estúdio. Pois não. E fiz o curso, terminei, aí era tecladista. Aí fui pro Rio de Janeiro, estudei mais 2 anos. E graças a Deus. Graças a Deus deu tudo certo. Saiu. E agora tu tem mais cara de sambista, viu, bicho? Do que de cantor de rapaz? Daqueles guetos ali do Rio de Janeiro. Se você ver o que eu faço no meu show. É, eu acredito. Diz que você é muito bacana. Mas parabéns, bicho. O importante é que a gente tenha força de vontade na vida e prossiga e consiga. Não é isso, não, Neguinho? Verdade, verdade, verdade. E... mas você quer mandar um abraço pra quem? Diz aí. Queria mandar um abraço aí pra minha família, pra minha mãe, Dona Maria Pimenta. Certo. Tá assistindo a gente aí, viu? Tá legal. Dona? Dona Maria Pimenta. Dona Maria Pimenta? E toda a família Pimenta. Vixe Maria. E abraçar de coração toda a galera de São Sebastião. Peraí. E o povo? E quem tem coragem de chegar perto desse povo? Pimenta? Ave Maria. Mas Pimenta, beleza. Ô, meu querido Neguinho Sensação. Eu quero aqui avisar a galera... que Gilberto Bicicletas, olha só, está com a promoção, olha, bicicleta 29 em alumínio, GTI, com freio a disco, 21 válvulas, suspensão dianteira, por apenas R$ 998, em 10 pagamentos de R$ 99,80. Bicicleta 29 em alumínio, GTI. Essa promoção você só encontra em Gilberto Bicicletas. Peças, acessórios, tudo em bicicletas importadas, nacional, Gilberto Bicicletas, pedale e viva com a natureza, a Enduro Bicicletas, João Pessoa e a Gilberto Bicicletas Campina Grande tem por apenas R$ 998 em 10 pagamentos de R$ 99,80. Gilberto Bicicletas, na rua Campos Salles, no bairro de José Pinheiro. Ô, meu querido Neguinho Sensação, vamos cantar mais outra para o nosso telespectador? Bora. Esse aqui é o Neguinho Sensação, diretamente da cidade de Cacimbas para o Clube do Palhaço Alegria. Menino, se alegre, manda ver aí, garoto! Chama que é sucesso, Neguinho Sensação. Estourou, papai! Mandou uma mensagem, bora ali no barzinho. Passei na casa dela, ela subiu na minha vez. Tava tão feliz e a gente dançou. Tomando uma gelada, ela me beijou. Mas me embriaguei, meu olho fechou. E quando eu acordei, lá se vai meu amor. Com um boy da Hilux e a gata se mandou. Nenhum espetinho dela terminou. Com um boda raio e a gata se mandou. Doeu aqui no peito o ronco do motor. E a gata se mandou. Nenhum espetinho dela terminou. Com um boda raio e a gata se mandou. Mandei uma mensagem, bora ali no barzinho. Passou na casa e ela subiu na minha vida.
Liga o Sensação ao vivo. Diretamente de Cacimbas, na Paraíba. Pra todo o Brasil. É show, papai. Eita, neguinho, sensação, que sensação, que maravilha, vocês estão gostando? É o Clube do Palhaço Alegria aqui, olha, um programa eclético, é um programa que abre oportunidade para todos os artistas, né? Todos os artistas que tem, quer vir se apresentar, tem seu talento, mostra o seu trabalho. Vem aqui para o Clube do Palhaço Alegria, que você mostra o seu talento como esse grande artista aqui, o nosso querido, o neguinho, sensação. Tá gostando, neguinho? Sensação. Demais. Tá se soltou mais agora? Agora eu já tô mais. Tá mais. Eu deixei você bem à vontade, não foi? Tá vendo que eu sabia que eu deixava você bem à vontade? Bacana. Olha, gente, deixa eu dar uma dica. Alô, você aí da cidade de Cacimba, São Sebastião de Cacimbas. Olha, quer seguir a TV Nordestina? Ver essa programação maravilhosa, com muitas atrações, cultura, programa diversificado, atrativo, entrevistas, programa de auditório. Siga a TV Nordestina nas redes sociais, no YouTube. Faça o seguinte, vá lá, assina um sininho, né? Dá uma tocada no sininho lá e segue a TV Nordestina Oficial. É muito fácil. TV Nordestina Oficial no YouTube. Aí você vai ver o Clube do Palhaço Alegria e esse grande artista aqui, você aí de Cacimba. Segue a TV Nordestina no YouTube e também no Instagram. Meu querido neguinho sensação, você vai voltar no segundo bloco ou no terceiro bloco, tá bom? Daqui a pouco tem outra atração maravilhosa lá de Cacimba. Vamos olhar pra ali, vamos lá rodar? Roda, roda, beleza! Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento. Produtos Isis. Gostoso como viver bem. O Baleiro. Tudo para a sua festa. Rua Doutor Antônio de Sá, Feira Central, Campina Grande. E Gilberto Bicicletas, que promove bicicletas aro 29 em alumínio GTI com freio a disco, 21 velocidades e suspensão dianteira por apenas R$ 998,00, em 10 vezes de R$ 99,80 nos cartões. O que move Campina Grande? O que move Campina é essa gente. Gente que surgiu aqui. Gente que veio de outras terras e nunca mais voltou. Gente que produz com coragem, com força. Em todo canto tem gente criando, construindo, trabalhando. Aqui a gente vive e se emociona. Aqui criamos as histórias que o mundo inteiro já conhece. Campina se movimenta, a gente se transforma, se reinventa. Para andar no ritmo que move a nossa cidade e de tudo que move a gente. TV Nordestina, levando Campina para o mundo. Iogurtes, queijos, requeijão, doce de leite, sucos. O que torna o seu café da manhã mais gostoso? O que torna o seu dia mais gostoso? A Isis está completando 25 anos. São 25 anos trabalhando com toda a tecnologia, qualidade, segurança e respeito para trazer os melhores produtos à sua mesa e fazer a sua família mais saudável e feliz. Isis, gostoso como viver bem. O Baleiro, a loja mais completa da cidade. Tudo para a sua festa. Além de uma linha completa para bomboniere, açaiteria, sorveteria ou lanchonete. Eleita pela segunda vez consecutiva na opinião pública a melhor bomboniere de Campina Grande. Vem para o Baleiro, tem promoção o ano inteiro. Rua Doutor Antônio de Sá, 66, Feira Central de Campina Grande. Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento. Produtos Isis. Gostoso como viver bem. O Baleiro. Tudo para a sua festa. Rua Doutor Antônio de Sá, Feira Central, Campina Grande. E Gilberto Bicicletas, que promove bicicletas aro 29 em alumínio GTI com freio a disco, 21 velocidades e suspensão dianteira por apenas R$ 998,00, em 10 vezes de R$ 99,80 nos cartões. É
o Clube do Palhaço aqui pela TV Nordestina, canal 179. E aí, vocês gostaram aí do Neguinho Sensação? O Moreninho canta muito, viu? E aquele gigado dele, hein? A gente fica feliz, gente, em poder receber esses artistas anônimos, assim. Anônimo que eu quero dizer que nunca se apresentou no programa de televisão, né? E quando eles vêm, a gente vê o talento, a gente vê a determinação, a gente vê o carinho que eles transmitem. E a cidade de Cacimbas aí, né? Estão vendo o talento de Neguinho Sensação. Quero agradecer a todos os meus telespectadores, as crianças, um beijo, um abraço. E eu vou estar dia 17 em Caicó. Alô, Caicó, Rio Grande do Norte. Meu Rio Grande do Norte. Alô, cidade de Caicó, terra linda, quente, né? Terra dos grandes carnavais dos interiores aí do Nordeste. Caicó, da Ilha de Santana. Dia 17, eu vou estar aí no Pingo d'Água, no Clube Pingo d'Água, esse clube maravilhoso aí no centro de Caicó, fazendo um grande show, se Deus quiser. Alô, minha Caicó, tô chegando. Dia 17, a partir das 17 horas, no Clube Pingo d'Água, em nome de O Baleiro, Isis, Gostoso Como Viver Bem, a Gilberto Bicicletas, que promove bicicletas 29 em alumínio GTI, com freio e disco, 21 válvula e suspensão dianteira por apenas 998 à vista, 998 à vista, ou em 10 pagamentos de 99,80 nos cartões. Vá lá em Gilberto Bicicletas. Gilberto Bicicleta tá recebendo aí uma remessa de bicicletas infantil agora para o mês de outubro, o mês da criança. E Gilberto Bicicletas tem peças, tem acessórios. Ah, Gilberto Bicicletas também tem bicicletas importadas e bicicletas nacional. Tudo em Gilberto Bicicletas. Gilberto Bicicletas, são dois endereços. Na rua Campos Salles, ali no bairro de José Pinheiro, e na Peregrino de Cavalho, por trás ali do antigo Bom Preço. Gilberto Bicicletas, lojas em Campina Grande e em João Pessoa. Mas o programa tá muito bom, tá massa, tá legal, tá sensacional, tá gostoso, tá deslumbrante, tá bom demais. Menino que eu perdi aqui, encontrei. Olha, não esqueça, viu? Você aí de Cacimbas que tá nos vendo agora, vai deixando aí seu like, vai deixando uma mensagem aí pra esses dois grandes artistas, o nosso querido DJ Terra Samba, e o Neguinho Sensação. Mas agora é a vez dele, é a vez desse grande artista, que também é lá da cidade de Cacimbas e que veio para o nosso programa. Quero agradecer a nossa amiguinha Dioclésia, que indicou esses dois grandes artistas, e que ele vai mandar um alô para nossa amiguinha, que é a mãe do Dioclésio, né? O garotinho que canta evangélico, músicas gospel. Ah? Vamos trazer esse caboclo aí, esse garoto aí, essa figura, DJ. Ele não é aquele cantor do Terra Samba, não, legal. Nananana, geral. É outro, é DJ Terra Samba, né? Ele é daqui da cidade de Cacimba. Vem pra cá, DJ Terra Samba. Aqui no Clube do Palhaço Alegria, menino. Canta aí pra gente, que daqui a pouquinho a gente conversa, beleza? No Clube do Palhaço Alegria. Se solta aí, garoto, fica à vontade. Meu amigo Ivanildo Alves, um abraço também para toda a galera do grupo do Bastião. Vamos que vamos, junto misturado. Lembro com muita saudade da casa de Taipa, quando eu passava lá. O meu pai ali sentado, ele me chamava pra tomar um chá. O mesmo fogãozinho de lenha, onde ele usava pra cozinhar. Hoje com muita saudade, meu coração não aguenta, eu começo a chorar. Ele me dizia, filho, vai ter um dia que eu não tô mais aqui. Espero que lembre da gente e dos bons momentos e volte a sorrir. Eu tô fazendo uma viagem que não tem passagem pra poder voltar. Mas te olhando aqui de cima, vou estar contigo aonde quer que vá. Uou, uou. Uou, uou. Yeah, yeah. Ele me dizia, filho, vai ter um dia que eu não tô mais aqui. Espero que lembre da gente e dos bons momentos e volte a sorrir. Eu tô fazendo uma viagem que não tem passagem pra poder voltar.
mas te olhando aqui de cima, vou estar contigo aonde quer que vá. Oh, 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 yeah, yeah. Meu abraço especial aí pra toda a galera que curte aí o DJ Terra Samba, toda a galera do grupo do Bastião. Um abraço especial aí pra minha família. Um abraço pro meu primo Dadá do Pipa. Ele me dizia, filho, vai ter um dia que eu não tô mais aqui. Espero que lembre da gente e dos bons momentos e volte a sorrir. Eu tô fazendo uma viagem que não tem passagem pra poder voltar. Mas te olhando aqui de cima, vou estar contigo aonde quer que vá. Oh, oh. Hey, yeah. Oh, oh. Abraça aí nossa amiga Dioclésio. Ei, Clube do Palhaço Alegria aqui hoje, trazer esses grandes artistas, DJ Terra Samba. Bom dia, DJ. Bom dia. Fica aqui, meu querido, que eu vou dar um recado nesse cantinho aqui, que daqui a pouco a gente conversa, ok? Iogurtes, queijos, requeijão, doce de leite, sucos. O que torna o seu café da manhã mais gostoso? O que torna o seu dia mais gostoso? A Isis está completando 25 anos. São 25 anos trabalhando com toda a tecnologia, qualidade, segurança e respeito para trazer os melhores produtos à sua mesa e fazer a sua família mais saudável e feliz. Isis, gostoso como viver bem. O Baleiro, a loja mais completa da cidade. Tudo para a sua festa. Além de uma linha completa para bomboniere, açaiteria, sorveteria ou lanchonete. Eleita pela segunda vez consecutiva na opinião pública a melhor bomboniere de Campina Grande. Vem para o Baleiro, tem promoção o ano inteiro. Rua Doutor Antônio de Sá, 66, Feira Central de Campina Grande. Aê, DJ Terra Samba, bom dia, seja bem-vindo, meu garoto, yeah. Tudo bom, querido? Tudo bem. Como é que tá você? Ótimo, né? Você é da mesma terrinha do Neguinho Sensação. É, que duas figuras interessantes. Me diga uma coisa, meu querido DJ Terra Samba, e aí, há quanto tempo na música, meu garoto? Então, eu venho tentando, sei. Parando, começando, certo. Tentando. Cantava junto com meu amigo Zé de Moura. Queria mandar um abraço especial pra ele, que foi onde tudo começou. Zé de Moura estão nos vendo agora também, nesse domingo? Zé de Moura estão nos vendo agora? Zé de Moura vai estar vendo a nós. Não, aqui. Estão nos vendo, está estão, nos vendo. Está, está nos vendo nesse domingo maravilhoso. Exatamente. DJ, aí você tem grupo musical ou é só mesmo? É solo? É tão solo, né? Tá solo. É, são, inclusivamente, essas músicas são composição minha. Né? São autorais, né? É. E você faz shows ali, shows na região de Catimba? Então, a gente sempre está sendo convidado para fazer no sítio, né? Ali naquela participaçãozinha sei. Também, quando tem show de eventos de prefeitura, essas coisas. A gente na, tá, cidade, na cidade, né? Na cidade, é. É. E você vai mandar um abraço para quem? Sua família agora? Queria mandar um abraço a toda a minha família aí, né? Que Deus abençoe. Agradecer a nossa querida Dioclésia, né? Também, né? Especialmente a Dioclésia que está nos conduzindo aqui. Primeiramente a Deus, né? Primeiramente a Deus. É. E também, né, queria mandar um abraço a toda a galera que incentiva, né? Com certeza. E quem é aquela galera que está ali? Ali está o quê? Está o nosso amigo Ivanildo Alves aí. Ivanildo, vereador. O vereador. Vereador. É, né? Que nos deu apoio. Ele foi quem deu apoio a vocês. Ele está sempre nos apoiando e incentivando. Pode falar. Pode falar no nome dele aí, né? Esse cara é o cara que motiva a gente. Está sempre nos motivando, abrindo brecha para que a gente possa mostrar o nosso talento de mundo afora, né? Que bom, sempre tem uma pessoa culta que realmente reconhece o trabalho do artista e que dá um apoio, né? É muito bom, exatamente. Porque isso aí é um ego para que o artista possa progredir. E tá de parabéns, né, o nosso vereador. Nosso amigo aí, também tranquilo, queria mandar um abraço aí pro nosso amigo Júnior do Pipa, galera. Pô, que tá sempre lá ajudando nós, dando uma força na água. Nesse tempo lá a gente passa um perrengue danado. Choveu muito em Cacimbas? Nada, esse ano foi muito pouco. Muita pouca água. Muita pouca Catimba água. Fica perto de? Ali na região de Teixeira, próximo a Patos, Paraíba. Pô, a Patos. Fica naquela região de já peguei na Assunção, aquele momento. Aquele da é outro destino. Exatamente, é aquele da Assunção, né? Pega Salgadinho.
por aí. Por aí, né? Uhum. Perfeitamente. Eu estou aqui com DJ Terra Samba, diretamente da cidade de Cacimbas, hoje no Clube do Palhaço Alegria, em nome de Gilberto Bicicletas, que promove bicicletas GTI por apenas R$ 998 ou 10 pagamentos de R$ 99,80 em Gilberto Bicicletas. Isis, gostoso como viver bem, e ou no apoio também de O Baleiro, a maior loja de balas de Campina Grande e região. O Baleiro, meu querido DJ, vamos cantar mais outra música vamos aqui? Vamos lá. Eu estou com DJ Terra Samba, diretamente de Cacimbas, para o Clube do Palhaço Alegria. Canta aí, menino! Eita, vamos sacudir um pouquinho a rocha. Vem, vem que não tem, vem, vem que não tem. Do meu lado já não tem mais ninguém. Vem, vem que não tem, vem, vem que não tem. Do meu lado já não tem mais ninguém pra me chamar de amor. Segura! Belo dia você me deixou. A Rocha, um abraço pessoal, meu amigo Ivanildo Alves. A Rocha, um abraço também a meu amigo Evandro, a Rocha. Belo dia você me deixou, sem ninguém pra me chamar de amor. Mas um dia você me apareceu e logo se descreveu. Qual milagre pode acontecer e fazer eu voltar pra você? Vem, vem que não tem, vem, vem que não tem. Do meu lado já não tem mais ninguém. Vem, vem que não tem, vem, vem que não tem. Do meu lado já não tem mais ninguém pra me chamar de amor. Pra me chamar de amor. Segura! Mais uma pegada do DJ Terra Samba. Um abraço, peça aí pra toda a galera que curte. Amigo Vanildo Alves, muito pipa, nós. Mas agora você me deixou, sem ninguém pra me chamar de amor. Mas um dia você me apareceu e logo se descreveu. Só um milagre pode acontecer e fazer eu voltar pra você. Quer pra ver se ela vem, pra ver se ela vem. Do meu lado já não tem mais ninguém. Quer pra ver se ela vem, pra ver se ela vem. Do meu lado já não tem mais ninguém pra me chamar de amor. Pra me chamar de amor. Quer pra ver se ela vem, pra ver se ela vem. Do meu lado já não tem mais ninguém. Quer pra ver se ela vem, pra ver se ela vem. Do meu lado já não tem mais ninguém pra me chamar de amor. Pra me chamar de amor. Segura! É roxo, é muito show, é muita alegria. É rocha. Eita, DJ Terra Samba no Clube do Palhaço Alegre. Que legal, que sensacional, que maravilha. De Cacimbas para o mundo, para o nosso programa. DJ, você daqui a pouco vai deixar seu Instagram, as suas redes sociais, mas para que a gente, o tempo aqui, a gente finalize com mais uma música para você, você termina aí nosso segundo bloco com mais outra música aí, tá bom? Tá, okay. Beleza? Vamos é o DJ Terra Samba, daqui a pouco tem o Neguinho Sensação no Clube do Palhaço Alegria. Eita, segura, bota pegado. Um abraço a toda a galera que curte o DJ Terra Samba. Um abraço pro São Sebastião de Cacimbas, amigo Ivanildo, Júnior do Pipa. Quando eu chego em casa, você manda eu embora. Pega minhas roupas e joga pra fora. Toda arrependida pede pra eu voltar. Pega o telefone e começa a ligar. E eu aqui não vou atender. Não quero mais falar com você.
olhando o telefone tocando, e toda vez várias mensagens chegando. Eu abro uma, é você me dizendo: oh, volta pra casa, quero conversar. Hoje não, hoje não, hoje não dá. Hoje não, hoje eu tô com ressaca. Eu tô com muita ressaca. Passei a noite no bar, não dá pra conversar. Hoje eu tô com ressaca. Eu tô com muita ressaca. Passei a noite no bar, não dá pra conversar. Chama! Um abraço especial aí a toda a galera que curte o DJ Terra Samba, galera do grupo do Bastião, junto e misturado, desse domingo, arroche. Quando eu chego em casa, você manda eu embora, pega minhas roupas e joga pra fora. Toda arrependida pede pra eu voltar. Pega o telefone e começa a ligar. E eu aqui não vou atender, não quero mais falar com você. Eu aqui olhando o telefone tocando, e toda vez várias mensagens chegando. Eu abro uma, é você me dizendo: oh, volta pra casa, quero conversar. Hoje não, hoje não, hoje não dá. Hoje não, hoje eu tô com ressaca. Eu tô com muita ressaca. Passei a noite no bar, não dá pra conversar. Hoje eu tô com ressaca. Eu tô com muita ressaca. Passei a noite no bar, não dá pra conversar. Hoje eu tô com ressaca. Eu tô com muita ressaca. Passei a noite no bar, não dá pra conversar. Hoje eu tô com ressaca. Eu tô com muita ressaca. Passei a noite no bar, não dá pra conversar. Eita, menino, é muita alegria. É aqui nesse domingo, vem que vem. Chama, é o DJ Terra Samba. Ei, DJ Terra Samba. DJ, vamos dar uma olhadinha ali pra aquele rapaz ali. Vamos chamar, vamos rodar. Roda, beleza. Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento: produtos Isis. Gostoso como viver bem. O Baleiro, tudo para a sua festa. Rua Doutor Antônio de Sá, Feira Central, Campina Grande. E Gilberto Bicicletas, que promove bicicletas aro 29 em alumínio GTI com freio a disco, 21 velocidades e suspensão dianteira por apenas R$ 998,00, em 10 vezes de R$ 99,80 nos cartões. O que move Campina Grande? O que move Campina é essa gente. Gente que surgiu aqui. Gente que veio de outras terras e nunca mais voltou. Gente que produz com coragem, com força. Em todo canto tem gente criando, construindo, trabalhando. Aqui a gente vive e se emociona. Aqui criamos as histórias que o mundo inteiro já conhece. Campina se movimenta, a gente se transforma, se reinventa. Para andar no ritmo que move a nossa cidade e de tudo que move a gente. TV Nordestina, levando Campina para o mundo. Iogurtes, queijos, requeijão, doce de leite, sucos. O que torna o seu café da manhã mais gostoso? O que torna o seu dia mais gostoso?
A Isis está completando 25 anos. São 25 anos trabalhando com toda a tecnologia, qualidade, segurança e respeito para trazer os melhores produtos à sua mesa e fazer a sua família mais saudável e feliz. Isis, gostoso como viver bem. O Baleiro, a loja mais completa da cidade. Tudo para a sua festa. Além de uma linha completa para bomboniere, açaiteria, sorveteria ou lanchonete. Eleita pela segunda vez consecutiva na opinião pública a melhor bomboniere de Campina Grande. Vem para o Baleiro, tem promoção o ano inteiro. Rua Doutor Antônio de Sá, 66, Feira Central de Campina Grande. Sou nordestino desde quando nasci menino. Eu sou de um canto abençoado de sertão. Sou sabiá assoviando ao vento, sou pedaço de rima perdida e achada. Eu sou um pouco das toadas travadas em meu coração. Sou coragem, sou esperto, sou vivedor apaixonado da vida, que mesmo que às vezes sofrida é sinônimo de amor. Com alegria pra qualquer canto que for, serei sempre um lutador, serei sorriso, serei com fé em pá de inciso, nordestino, sim senhor. Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento. Produtos Isis. Gostoso como viver bem. O Baleiro. Tudo para a sua festa. Rua Doutor Antônio de Sá, Feira Central, Campina Grande. E Gilberto Bicicletas, que promove bicicletas aro 29 em alumínio GTI com freio a disco, 21 velocidades e suspensão dianteira por apenas R$ 998,00, em 10 vezes de R$ 99,80 nos cartões. Que eu tô de ressaca. Tô não, é que eu não bebi nada, não. Eu não bebo, não, viu? Viu, Terrinha? Cê sabe, viu, viu, Terra Samba? Eu só tomo água, aquela água branca. Eu e Nix e Mousa. A gente não gosta daquela alta água, não. Tu é quem gosta. Então, tira a ressaca. É o Terra Samba, menino. Lá da cidade de Cacimba, meu filho. Lá não pode ter água. Agora, a alta água deve ter pro camarada ficar de ressaca. Mas tá bom. Beleza. Ô, Neguinho, se prepara aí, menino. Se prepara, Neguinho, sensação pra gente fazer mais outra música. Fica aqui, menino. Fica aqui. Menino, olha, em nome de O Baleiro, lá na Feira Central, em nome de O Baleiro, em nome da Isis, gostoso como viver bem, em nome de Gilberto Bicicletas, que promove o feirão de bicicletas, agora para o mês da criança, Gilberto Bicicletas, são duas lojas, na rua Campos Salles e na ali por trás do antigo Bom Preço, na Peregrino de Carvalho. Vem pra cá, Neguinho Sensação, cantar pra gente hoje no Clube do Palhaço Alegria, para o nosso público, diretamente de Cacimbas para o Clube do Palhaço Alegria. Vamos lá, menino! Solta a música aí! Vai! Meu parceiro Gabriel, diretamente de São Paulo, um abraço! Vai! Tá preocupado com o que eu vou falar? Vai na água e pergunta o motivo da gente largar. E vou falar a verdade. Se isso te incomoda, pensa assim antes de ter feito. Que chamar de eu chamo de escolha. Quer me convencer? Yeah, yeah, yeah. Beija minha boca. Bora, atenção! Já que cê não quer sair, como rir da história, então fala aí. Que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido. E você não gosta. E a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido. Que você não gosta. Já que cê não quer sair, como rir da história, então fala aí. Que a culpa é nossa. Vai, sensação. Meu parceiro Del Tivan, galera de São Paulo, Rio de Janeiro, um abraço, Rodrigo Sensação. Pensa assim antes de ter feito. Que chamar de eu e eu chamo de escolha. Galera, São Sebastião de Cacimbas, vem todo mundo nesse domingo, Rodrigo Sensação, turma da alegria. Vá! E
já que cê não quer sair, como o rim da história, então fala aí, que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, que você não gosta. E a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, que você não gosta. E já que cê não quer sair, como o rim da história, então fala aí, que a culpa é nossa. Vai! É show, papai! Eita! Neguinho Sensação recebendo essa dupla maravilhosa nesse clube, clube que é um clube da alegria, é um clube de muita sensação, é o show de alegria com essa dupla de cacimbas para o mundo. E aí, meu amigo Neguinho Sensação, você deixa em suas redes sociais para os telespectadores, querido. No Instagram é só tecla lá, arroba Neguinho Sensação, me seguir lá. Meu WhatsApp é 839-8220-0698, telefone para contato. Certo, você só vive da música mesmo, Neguinho? Só. Só. Aí, fazendo muito show ali na região? Quase direto. Quase, graças isso. A Deus, né? Você tem um grupo musical, uma bandazinha, como é que é? Com só eu e meu DJ. E seu DJ, né? Isso. Mas tu já tocou fora da Paraíba? Já. Rio de Janeiro? Já toquei no Rio de Janeiro, lá... Feira dos Paraíba, certo. São Cristóvão. São Cristóvão. É, São César Cristóvão. Maia, Rio certo. Das Pedras, Ilha do Governador. E me diga uma coisa, Neguinho. Você tem algum. Você fez algum CD, alguma coisa assim pra divulgar? Não? Fiz, mas já tem tempo. Eu fiz uma gravação, agora há pouco. Certo. Com o Wendel. O Wendel Aiel. Sei. Itapetinho Sofoneiro. Sei. De 10 anos de idade. Tá até lá no YouTube, no meu canal, arroba Neguinho Sensação. E qual foi o maior público que você já trabalhou assim? Assim, você já fechou? Qual a quantidade de gente? 7 ou 8 mil pessoas. 8 mil pessoas. Isso. Lá na Feira de São Cristóvão, né? Isso. É muito bem frequentado. E São Sebastião também. É, hã? E São Sebastião também. São Sebastião, uma multidão, né? Tem uns vídeos lá no meu canal lá. É, você vai mandar um abraço pra nossa querida amiguinha Dioclésia, né? Oxe, vou demais. Queria agradecer de coração. Olha pra ali, a minha amiga Dioclésia. Por estar dando essa oportunidade para a gente, juntamente com o vereador Ivanildo Alves, né? Eu recebi assim o convite de última hora, estou agradecido de coração. Agradecer também o nosso motorista ali, que deixou seus afazeres para dar essa força para a gente também. Agradecer a Deus, né? Agradecer a Deus, primeiramente, segundo a minha família, pois e todos e todas, né? Tá gostando de estar aqui? Demais. Tá bom? Foi bem recebido? Graças a Deus. Com certeza. E, pois é, eu estou aqui com o Neguinho Sensação, que na verdade é uma sensação, é um talento, mostrando aqui seu trabalho pela primeira vez, né, Neguinho, na TV? Isso. É, nunca foi em programa de TV, não, nem no não, Rio de Janeiro, não. Lá naqueles centros grandes lá, nunca foi. Eu fui convidado por um produtor, mas... Não teve oportunidade. Teve um imprevisto, eu tive que voltar para Paraíba. Aí agora aqui tá tendo oportunidade. Agora já, na TV Nordestina, não é isso? Isso. Para todo o Nordeste, para todo o Brasil, viu? Até para outros países. A gente tem uma audiência espetacular, tanto aqui no Nordeste, como em todos os lugares e em todos outros países aí que a gente vai. Alegria. Oi, pois eu não. Eu queria aproveitar aqui que a gente tá ao vivo. Pois não. Quem estiver nos assistindo aí e puder e quiser ajudar o Neguinho Sensação, me patrocinar aí. Eu não tenho um microfone. Certo. Não tenho um microfone. Quando eu fui para o Rio de Janeiro, a gente foi assaltado lá. Foi, né? Levaram tudo. Aí... Era que o seu sonho era comprar um microfone. Isso. Mas é muito fácil. O povo de Cacimbas vai lhe prestigiar, vai lhe ajudar. Através do nosso programa, você como divulgou a semana todinha, né? Na senhora. Você divulgou durante a semana todinha lá com a galera lá de Cacimba, isso, né? Quando... E a galera tá nos vendo agora. E você faça aí um apelo aí à galera aí da sua cidade. Que, tem algum pix, alguma coisa? Tem. Pronto, deu aí. Galera de Cacimbas, só não de Cacimbas, mas... Outros lugares, que me conhece, qualquer região que estiver nos assistindo, trabalho, que me conhece certo. Aí, meu pix é meu celular, 839-8220-0698,
Quem quiser me ajudar e me patrocinar aí com o microfone, eu agradeço de coração. Vamos ajudar o nosso querido o Neguinho Sensação a comprar um microfone, né? Porque todo artista gosta de ter o seu microfone para poder onde chegar, poder trabalhar bacana, né? E mostrar sua voz através do talento que tem, como você tem, né? Isso, Neguinho? Verdade. Então, Neguinho, vamos cantar. Neguinho, vamos cantar mais outra música. Aí daqui a pouquinho eu vou chamar o DJ Terra Samba pra gente finalizar o programa, tá bom? Mais algum recado pra alguém? Não. Vai de pronto. Sim, já deixou suas redes sociais, já agradeceu. Então, eu vou encerrar com ele aqui cantando a última música e daqui a pouco a gente chama o DJ Terra Samba da cidade de Cacimbas para todo o Brasil. Vai, sensação! Já! Direto de Cacimbas, na Paraíba, pra todo o Brasil! Você é o que eu quero, vou continuar te amando. Eu não tô nem aí para o que os outros vão dizer. O que a gente sente, ninguém tem nada a ver. Todos ficam falando que eu não gosto de você. Fala que eu não presto, que eu gosto de confusão. Querendo maltratar e tirar você de mim. E o nosso amor, que todos têm por um fim. Querendo maltratar e tirar você de mim. E o nosso amor, que todos têm por um fim. Querendo maltratar e tirar você de mim. E eu amo você, e não importa o que vão dizer. Eu quero só você, eu quero só você. Eu amo você, e não importa o que vão dizer. Eu quero só você. Eu quero só você. Chama! Vai, sensação! Empresa Taldomiro Turismos e Viagem. Meu parceiro Tarcísio Santos. Um abraço! O que todos querem é só separar nós dois. Você é o que eu quero e vou continuar te amando. Eu não tô nem aí para o que os outros vão dizer. O que a gente sente, ninguém tem nada a ver. Todos ficam falando que eu não gosto de você. Fala que eu não presto, que eu gosto de confusão. Querendo maltratar e tirar você de mim. O nosso amor, que todos têm por um fim. Querendo maltratar e tirar você de mim. E o nosso amor, que todos têm por um fim. Querendo maltratar e tirar você de mim. Direto de Cacimbas para Paraíba, para todo o Brasil. Já. É só alegria nesse domingo. Vai, sensação. Valeu. Eita, Neguinho Sensação. Neguinho, muitíssimo obrigado. Obrigado por você ter vindo ao nosso programa. Agradecer desde já a sua presença. Parabéns, continue assim com esse seu talento, com essa sua determinação, com seus sonhos, porque quem sonha, Deus realmente abre os caminhos. E como você tem um trabalho maravilhoso, isso aí, o tempo dirá para que você possa fazer sucesso, se Deus quiser. É, desde já eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade. Que Deus nos abençoe e que continue sempre nos abençoando, porque esse talento que ele dava pra gente, a gente tem que usar pra fazer a alegria, né? Com certeza. Que... Queria mandar um abraço a meu amigo Maurício Rosa, da Maroc TV. É um canalzinho que tem lá. Certo. Que alavanca a gente, que ajuda também. Com certeza, pode mandar. E toda a família. Tá ok. Eu estive aqui hoje com o Neguinho Sensação, da cidade de São Sebastião de Cacimbas, no sertão da Paraíba. Vindo aqui ao nosso programa trazer o seu talento. Obrigado, sucesso. E que as portas estão abertas. Muito aqui, obrigado. Tá bom? Obrigado. E a galera lá que possa sempre estar prestigiando. Obrigado, Neguinho Sensação. Um abraço. É isso aí. Aplausos, né? Vamos aplaudir o Neguinho Sensação, esse grande artista que veio lá de Cacimbas. Olha,
para o nosso programa, né? Indicado pela nossa amiguinha Dioclésia. Obrigado, agradecer a nossa amiguinha Dioclésia. Sempre tem umas parcerias aqui com a gente que indica os artistas para que possa vir para o nosso programa. E essa galera sai lá do sertão para ver o nosso programa. É um prazer. A TV Nordestina agradece os estudos Abílio José, em Campina Grande, agradece o carinho dos artistas quando vem do interior. Sejam bem-vindos e todos bem-vindos. Nosso programa aqui é eclético, é um programa de palhaço, é um programa aberto ao público. Um programa ao público é um show de talento, é um show de audiência para um público que qualquer artista que tiver um talento, uma música boa e que for animado, vê o nosso programa. Desde a criança, como do artista de circo, como de, que faça um trabalho, como que dê uma entrevista e como canta homem no lado, o artista masculino ou feminino. Seja bem-vindo ao Clube do Palhaço Alegria, aqui pela TV Nordestina. Gente, agradecendo desde já a Gilberto Bicicletas, o Baleiro, Isis Gostoso Como Viver Bem. Eu vou ficando por aqui, terminando o programa com mais um artista lá de Cacimbas. Ele, o nosso DJ Terra Samba, vem pra cá pra finalizar o nosso programa com suas músicas autoral, né? Fica aqui, DJ, ele vai cantar mais outro sucesso. Obrigado, DJ. Quer agradecer mais alguém? Oi. Pois é, agradecer mais alguém, então, DJ? Queria mandar um abraço aí pro meu amigo Evandro. Nesse momento ele tá em São Paulo. Também agradecendo. Tá nos vendo, né? Tá nos vendo, com certeza, nesse com domingo. Com certeza. Também um abraço pro nosso amigo Marilson Rosa. Ivanildo, já falei dele. Já deixou suas redes sociais já? Então, nas redes sociais, lá no Instagram. Certo. É, Luciano Flávio. E o pessoal tá sempre conectado lá com você, sempre seguindo, né? É, beleza, beleza, DJ Terra Samba. Obrigado. Olha, prometo voltar domingo, se Deus quiser, aqui nos estúdios da TV, nos estúdios Abílio José, na TV Nordestina, canal 179, pelo YouTube da TV Nordestina e pelo Facebook Barra Oficial. Tchau, gente. Vamos lá. Segura. Vamos mais uma com o DJ Terra Samba. Agradecendo aí meu amigo Gabriel. Tá junto com nós. Gugu. Depois me abandonou e o meu coração despedaçou. Te amava demais e o resto tanto faz. Você sumiu e eu não te encontro mais. Você não deu valor o que eu fiz por você. Tenho certeza que um dia vai se arrepender e vai voltar atrás. Pedir meu perdão. Desculpa, mas eu não te quero mais. Saia logo daqui, eu te esquecerei e vou fugir de você mais uma vez. Te amava demais e agora não dá mais. Você sumiu, eu não te encontro mais. Se era um sonho, eu não quero acordar. Se essa for só a maneira de eu te encontrar. Eu não sou um anjo, mas te levo pro céu. Lá estarei pra sempre com você. Yeah, yeah. Um abraço a toda a galera que curte o DJ Terra Samba. Vamos que vamos, amigo Evandro, Gugu. Tamo junto, misturado. E amigo Ivanildo, um abraço pra Zé Carlos aí, nossa amiga Dioclésia. Depois me abandonou e o meu coração despedaçou. Te amava demais e o resto tanto faz. Você sumiu, eu não te encontro mais. Você não deu valor o que eu fiz por você. Tenho certeza que um dia vai se arrepender e vai voltar atrás. Pedir meu perdão. Desculpa, mas eu não te quero mais. Saia logo daqui, eu te esquecerei e vou fugir de você mais uma vez. Enviada por Deus,
depois voltou. Olhando o céu, vejo as estrelas e não te encontro lá. Se era um sonho, eu não quero acordar. Se essa for só a maneira de eu te encontrar, eu não sou um anjo, mas te levo pro céu. E lá estarei pra sempre com você. Yeah, yeah. Aí pra toda a galera, agradecendo já nesse momento nosso amigo aqui, alegria desse domingo maravilhoso. Vamos que vamos, chama, coisa boa, estamos juntos misturados. Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento. Produtos Isis. Gostoso como viver bem. O Baleiro. Tudo para a sua festa. Rua Doutor Antônio de Sá, Feira Central, Campina Grande. E Gilberto Bicicletas, que promove bicicletas aro 29 em alumínio GTI com freio a disco, 21 velocidades e suspensão dianteira por apenas R$ 998, em 10 vezes de R$ 99,80 nos cartões.